Ah, é só ter uma brechinha no tempo que a Ellen arruma um cantinho e pega o celular. Mas nem sempre dá para usar como ela gostaria, porque o sinal não ajuda. Às vezes a gente precisa enviar alguma mensagem para alguma pessoa pelo WhatsApp ou alguma coisa assim, e o sinal cai, não está enviando direito. Agora imagina uma situação dessa quando você está num trabalho importante ou resolvendo um problema de saúde. Isso já aconteceu e acontece com muita gente aqui na cidade, por conta das dificuldades que as empresas de telefonia enfrentam para aumentar a quantidade de torres e antenas. Um levantamento do Sinditelebrasil mostrou que entre 100 cidades brasileiras, Goiânia ocupa a posição de número 95 no que se refere à qualidade do sinal de telefone e de internet. Mas um decreto da prefeitura quer mudar essa realidade nos próximos 2 anos, colocando a capital em pelo menos 5º lugar no ranking. Isso diminuindo a burocracia para instalação de antenas. A prefeitura, que era o grande embaraço nessa área, ela vai se tornar um instrumento de facilidade, facilitar, viu, a todas essas empresas para implantarem aqui os seus projetos. O prazo para se concluir um processo de licenciamento de antenas na prefeitura era de até 3 anos e com a nova regulamentação o tempo deve ser de 2 meses. A prefeitura diz que vai liberar a autorização para a construção em até 24 horas para empreendimentos pequenos. Também vai emitir licença ambiental simplificada. Os casos que demorarão mais serão os que a torre estiver próxima de uma área de preservação permanente ou que exija corte de árvores, o que precisa de uma análise detalhada. Uma cidade, para ter investimentos em telecomunicações, ela precisa ter um arcabouço jurídico que dê segurança para os investidores. Goiânia deve ter umas 600 torres. Metade delas estão na mão dos detentores de torres, que não são operadores, são só empresas que investem no mercado imobiliário de torres. Muitas torres na capital estão sem regularização de licença, sem segurança jurídica. As empresas não investem na expansão. Nós estamos aqui com o primeiro item sendo cumprido, que é uma regulamentação adequada. Eu acho que mais ou menos nessa mesma época do ano que vem, a gente vai ter perceptivamente uma melhora na qualidade do sinal.